Fala, povo da saúde, povo da suplementação. Tudo bem com você? Espero sinceramente de todo o meu coração, aqui do relógio, hein, do Kiko, que seja assim. Vamos lá, gente. Hoje vamos estudar um pouquinho sobre o ronco, a apneia, as causas, como se defender desse problema, né? Como também tentar curar esse problema de uma vez por todas, tá? Porque você não vai ficar a vida inteira roncando também, né? A não ser que você queira. Tá? Vamos fazer o seguinte, olha. Em primeiro lugar, tente elevar um pouco mais a cabeceira da cama. Ou então, coloca 2 ou 3 travesseiros. Kiko, mas não é muito? Não. Desde que você não sinta nenhum torcicolo, não te incomode e tal. Pelo seguinte, esses 10, 15, 20 centímetros utilizados, né? Pode ser também que você coloque, tem gente que coloca até livros velhos assim embaixo, né? Não tem 2 travesseiros, coloca e tal, e fica maciço aquilo, ajuda a manter o seu corpo mais inclinado e as vias respiratórias abertas, facilitando a passagem do ar. Isso é muito importante, porque diminui o ronco. Agora, existe também, hoje em dia, o travesseiro anti-ronco, tá? Ele permite um maior relaxamento dos músculos, enfim, né? Você tem que verificar, né? Porque vai mexer com o seu pescoço, sua garganta, mantendo as vias respiratórias abertas, facilitando a passagem de ar pela traqueia, tá bom? O que ajuda a parar de roncar também. Que tem algum suplemento? Temos, sim. Por exemplo, aqui eu tenho a N-acetilcisteína, a NAC, tá? 600 mg. Da minha empresa, dos meus laboratórios, farmácia Farmene, Soropower, enfim, que a gente importa matéria-prima dos Estados Unidos. A grande diferença é que funcionam melhor que as matérias-primas importadas da China, tá bom? Então, você pode usar, né, durante um período, né? Eu conheço muitas pessoas, 3 potinhos desse, e a pessoa nunca mais voltou a roncar, tá? E, Kiko, mas eu não pego no sono direito, eu ronco, acordo toda hora. Então, você combina com o triptofano aqui premium, tá? Com uma cápsula só, basta. Ele é 100% natural. Aqui, ó. Quando é 100% natural, tá assim, ele não tem efeitos colaterais, como azia, dor de cabeça, entre outros. Que tem mais alguma dica? Sim. Evite dormir de costas, tá? Pode fazer com que você ronque mais. Tem gente que, né? Então, não fica legal, tá? E a língua também pode mover para o fundo da garganta, bloqueando o fluxo de ar e as vias respiratórias, causando o ronco. Tá? Então, você tem que vigiar isso também. Por isso, deve-se evitar dormir de costas e dar preferência por dormir de lado, pois permite que o pescoço fique reto e o ar flua mais facilmente pelas vias respiratórias, ajudando a reduzir ou parar de vez de roncar. Tá bom? Agora, existe também um CRIP anti-ronco, tá? É um dilatador nasal, e é um dispositivo colocado na parte externa do nariz, aqui por fora, chamada ponte, eu acho que você já ouviu falar, que é a cartilagem que separa as 2 narinas, ajudando a aumentar o espaço para a passagem do ar, facilitando e tornando a respiração mais eficaz e ajudando também a parar de roncar. Bom, Kiko, como que eu faço para obter um dispositivo desse? Pode ser encontrado em farmácias, drogarias ou lojas especializadas, ou até, né, de dispositivos médicos. Tá? Tem também um adesivo nasal, que hoje em dia muita gente usa, também chamado de faixa nasal. Tá? É uma fita adesiva, ela é aplicada na parte superior do nariz e ajuda a facilitar a passagem do ar pelas narinas, facilitando a respiração, aliviando a congestão nasal, que pode causar o ronco, por isso ajuda a parar de roncar. Tá? Agora, você pode também usar a NAC, a N-acetilcisteína e o nosso triptofano. O que vai acontecer? Você pode se curar naturalmente, mas eu continuo afirmando que você deve dormir sempre de lado. Procura um lado para dormir. Existem aí vídeos falando, olha, tem que dormir sempre do lado esquerdo, porque senão faz mal para o coração, porque faz mal para isso. Olha, eu durmo sempre do lado direito, tá?
tenho 59 anos de idade, não sei o que é uma gripe, não sei qual é um problema de saúde. Então, não há problema nenhum nisso, tá bom? Além disso, né, você também, aliviando essa congestão nasal, você vai ajudar a evitar resfriados, sinusites e tal, né? Que também vai ajudar você a ter uma vida com mais saúde. Tá. Depois, vou voltar com outro vídeo explicando tudo. Como que surgiu a apneia, ronco, né? Por que acontece isso, detalhadamente, né? Dentro de alguns dias. Que esse seja, então, a parte 1, para você já dar entrada numa suplementação inteligente e já começar a melhorar. Tem casos que pode demorar até 6 meses, 1 ano, se a pessoa for tabagista, fuma. Aí é um pouco mais complicado de limpar, tá? Todas as vias aéreas. Tá bom, gente? É isso. Espero ter ajudado. Se você gostou, você senta o dedo, clica aí, se inscrever no canal. Nós já estamos chegando a 100 mil. Graças a Deus em primeiro lugar. E abaixo de Deus, vocês que me assistem. Grande abraço, tudo de bom e logo estarei em breve com um novo vídeo. Tchau, tchau! Nesta tela, você vê diversos vídeos interessantes e imperdíveis meus. Clique em um deles e continue comigo neste canal. Aproveite também e inscreva-se nesse canal clicando em cima da minha imagem. Tchau, tchau, gente! Deus abençoe você e sua linda família.